Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Estamos aqui de volta com vocês com mais um Fórmula 1 2021. 2022, desculpa. E estamos entrando aqui na última corrida da temporada, Grande Prêmio de Abu Dhabi, né? E já começamos aqui, ó. Renovação de patrocínio. Vamos renovar o contrato aqui, né? Já para o próximo ano. Vamos começar a renovação aqui. A gente tem a volta rápida aqui para fazer. É rápido mesmo. Cara, vamos para a equipe de criação. Comparação de desempenho. A gente ainda está com um desempenho bem acima do resto dessa galera aqui. Vamos para o P&D. Adaptar as peças, vai ficar poucas peças agora para... Aqui são duas peças que estão faltando, né? A tampa do motor e o cobertor. E aqui três, são cinco peças no total. Eu espero que a gente consiga agora com essa corrida aqui ponto suficiente para a gente conseguir, né, terminar essa parte aqui. De um jeito ou de outro, eu vou dar prioridade. Essa parte de aerodinâmica só tá faltando essas três e a tampa do motor. O cobertor, se a gente tiver que refazer de novo a pesquisa, a gente faz, não tem problema nenhum. Vamos pra volta rápida? Tudo bem, as novas peças já foram fabricadas e vamos poder usar no próximo Grande Prêmio. Vamos de McLaren e Arthur em duelo de rivais. Volta rápida da Pirelli. São três rodadas. Esse aqui é aquele que a gente, né, que a gente começa. Tem que se manter, tem que manter na frente do. Não posso ser ultrapassado por ele. Na primeira rodada eu vou na frente e ele me seguindo, ele me perseguindo. Então eu tenho que. Na segunda volta os dois estão em paralelo, iguais, né? E a terceira volta sou eu perseguindo ele. Segundo round. Tá vendo? Segundo round em paralelo. E ele já vai ficando para trás. Cara, essa minha freada, esse maluco ali, mata qualquer um. Terceira vitória.
gente engorda, mas eu tenho um vácuo. Nossa, cara. Tem replay? Tem. Não, não tem replay. Tem um replay, mas não tem o... voltar. É porque eu queria fazer a certeza dele, eu queria fazer direitinho, cara. Eu ultrapassei ele certo na onde que eu queria, mas a frenagem do carro que foi bem... O carro espalhou, esparramou. Tá louco. Isso aí, gente. E com essa vitória eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like, se inscrevam no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.